Olá pessoal, estou novamente aqui com vocês com mais este modelo de armadilha de sobrevivência para ensinar aqui para vocês. Uma armadilha perfeita para pegar caça, cutia, javali, cateto, capivara, tatu. Armadilha multifuncional, pessoal. Agora eu vou mostrar aqui para vocês as peças. Eu já mostrei montando, mostrei bem de próximo mesmo para vocês verem, mas vou agora explicar aqui as peças e as funcionalidades das peças. Estou utilizando uma forquilha, um gatilho e o milho para ser usado como alimento para atrair a caça. Aí você pode utilizar batata, aipim, macaxeira, mandioca, manga, banana, esses tipos de alimento. Ok, pessoal? Então, a armadilha para ser usado só em caso de sobrevivência. Não faça por brincadeira e nem por esporte. E nem use, pessoal, só para maltratar os animais, porque pegar animal silvestre no Brasil é crime, maltratar ou matar. Agora, pessoal, vou explicar aqui para vocês o que se deve fazer, ó. Esse cercado todo feito de varinha. Alguns perguntam: é só o risco? Não é só o risco, pessoal. Eu estou mostrando só a dimensão e você pega a vara de 40 a 50 centímetros da própria natureza e sai enfiando, ó, um do lado do outro, por trás e pelo lado, para proteger a armadilha, proteger o alimento, para que a caça não venha por trás ou pelo lado ou por cima e roube, e você não pegue ela. Assim a caça é obrigada a vir pela frente. Quando vier, ela vem, bota a pata dentro, ó, e vai puxar o alimento. Como ela está com a pata dentro do laço, quando ela puxar o alimento, o laço desarma e pega a pata dela, ou a cabeça. Às vezes o laço joga na cabeça e pega, dependendo se tiver com o focinho para baixo. Ok, pessoal? Agora eu vou mostrar para vocês também aqui outro detalhe, que é o cabo de aço. Essa corda aqui é só uma demonstração, porque a paca, a cutia, a capivara, eles são roedores, às vezes eles roem. Já aconteceu comigo de estar uma armadilha e chegar para só a corda que eles roem e fogem. Então, um cabinho de aço bem maleável vai servir muito bem. Aquele cabo de estender roupa, de varal, pessoal, aquele dali é bom, aquele cabinho de aço. É bem maleável e é bom. Pode usar que dá certo. Aí, pessoal, quando a caça está com a pata dentro, eu já expliquei, né, pessoal? O laço sobre essa parte toda, sobre a pata, o laço. Agora eu vou mostrar para vocês como será o desarme dessa armadilha. A caça vem pela frente, pessoal. Chegar, vai botar a pata aqui dentro. Eu já expliquei, agora vamos puxar aqui, ó, para vocês verem, ó. Puxou, aí, ó, já foi pego. Aqui você já teria uma caça para se alimentar. E assim podem se manter vivos numa selva, numa floresta. Mas como sempre eu gosto, vou mostrar para vocês mais um desarme. Você vai pegar aqui o gatilho, aí vai travar aqui em cima o milho, ó. É fácil. Você só solta com certeza que travou, viu? Antes disso, você não solta. Travou, ó, pessoal. Agora você bota o laço em cima, pegando a parte do milho. Outro na frente, você vai fazer um laço bem mais largo. Está armado nossa armadilha de sobrevivência. Vamos para o segundo desarme, pessoal. A caça chegou, botou a pata, ó. Vai puxar o milho, ó. Puxou. Já era, pessoal. Então, essa armadilha que eu tinha para ensinar para vocês hoje. Espero que vocês tenham gostado. Compartilhe com os amigos. Dá aquele like. E até a próxima, pessoal.